Você tem um Focus que está fazendo aquelas barulheiras na suspensão, nheque-nheque, toque-toque. Nesse vídeo eu vou te dar algumas dicas dos possíveis problemas, porque nesse carro que está aqui, nós encontramos vários problemas. Por isso que eu estou fazendo esse vídeo. Nós já fizemos já detectamos vários defeitos de barulho, de Focus. Agora esse aqui tinha tudo junto. O cliente, ele se queixou, né, dos barulhos. E quando eu andei com o carro, ouvi os barulhos, coloquei no elevador. E a única coisa que foi possível visualizar eram as buchas de bandeja, totalmente estouradas. Então eu coloquei uma chave de fenda lá, forcei e consegui ver a bucha estourada, dos dois lados. Então, as duas buchas de bandeja. Uma outra peça que nós vimos logo de cara quando abrimos o capô era o coxim. E aí, eu vou te chamar aqui de perto para que você possa ver esse coxim estourado. Mas lá no carro, dá para saber quando ele está ruim. Mostra aqui, Vitor, por favor. Olha só. Quando ele está montado lá, se essa peça aqui, essa parte de borracha, estiver encostada aqui, é porque ele está ruim. Porque não pode ficar encostado, porque transmite a vibração do motor para a carroceria. Então, só por isso é que eu já sabia que estava ruim. Quando nós desmontamos, aí eu vi que eu estava enganado, porque ele não está ruim não, ele está péssimo. Olha isso aqui. Ele está completamente estourado. Certo? Então, ok. Aí, passei essas informações para o cliente. Olha, o que eu estou achando no seu carro, bandejas e coxim. Precisamos trocar essas peças, montar novamente e testar. Se tiver mais algum barulho, vamos continuar os testes. Gente, por que eu faço dessa forma? Porque pode ser que seja só isso. E quando tem esse barulho que está grande, ele pode estar encobrindo outros. Então eu tenho que ter esse cuidado. Falei para o cliente, transmiti a informação da forma certa, ele entendeu e foi assim que fizemos. Montamos. Saímos para andar com o carro, alguns barulhos sumiram, mas ainda tinham outros. Então nós demos a continuidade desmontando outras coisas que eu vou mostrar para você a seguir. E aí vou mostrar outras coisas que nós descobrimos que estava ruim. Mas antes, eu quero te convidar para conhecer o meu curso sobre sistema de arrefecimento. No curso, eu tanto ensino a parte técnica, como também ensino algumas coisas de procedimentos como esses, por exemplo, como conversar com o cliente. Tem uma palestra lá que fala sobre preço e valor, sobre comunicação. É um curso imperdível. Aqui no primeiro comentário e na descrição vai ter o link desse curso. Se você quiser aprender mais, olha, é um investimento que vale a pena e ele se paga sozinho. Agora, deixa eu te mostrar aqui nesse carro. Depois que tiramos essas peças, o que nós conseguimos avaliar, que enquanto está montado não dá para verificar, são as buchas da barra estabilizadora. Aqui, ó, quando a barra estabilizadora está ruim, a gente pega aqui e a gente consegue sentir barulho, sentir ela raspando, ou percebe folga. Nessa daqui não tem nada. Tá firme, justinha, tanto desse lado quanto do lado de lá. Olha aí, meu amigo, o quadro inteiro da suspensão do seu carro no chão. Observe que as bandejas, ó, elas vão por baixo do quadro, né? E a barra estabilizadora está em cima. Essa que o Ayrton vai pegar, ó. Mostra aí, Ayrton. E aqui estão as buchas. Essas buchas estão bem firmes aqui, eu não consigo nem mexê-las. Normalmente elas vão ficando gastas, vão ficando folgadas. A sua não. A sua tá presa demais, deve ter ressecado. Por isso que faz o barulho. As duas, ó. E aí o jeito é tirar esse quadro todo. Agora vamos lá na bancada, que eu quero te mostrar. Vamos lá, eu quero te mostrar os amortecedores. Nós tiramos os amortecedores para testar aqui na bancada. É uma coisa importantíssima. Olha só. Então aqui está o conjunto do amortecedor, a mola, e aqui em cima tem o coxim superior. Gente, quando isso aqui está montado lá no carro, é muito difícil de detectar um problema, porque ele fica totalmente escondido, você não tem força para movimentar. Então qual que é
o nosso jeito aqui de detectar? A gente tira do carro e vem testar fora. Agora eu vou pedir pro João Vitor aproximar para eu te mostrar aqui o que nós encontramos. Então olha só, já tiramos a porca e agora vou tirar aqui o coxim. Desculpa aí. Olha só, a primeira coisa que eu estou vendo, tá mostrando bem aqui? Esse buraco, ele não está redondo, ele está oval, está oblongo. Sabe por que acontece isso? Porque o amortecedor trabalhou solto e estava solto quando chegou. A outra coisa, ó, o coxim saiu desmontando, tanto a parte de baixo quanto isso aqui, ó. Essa peça aqui de dentro, essa peça aqui, ó, ela faz parte do coxim, faz um sanduíche. Vem pra cá. Olha só. Olha o que aconteceu com esse coxim. Tá estourado. Agora mostra essa marca aqui, ó, por favor. Ok. Bota pra mim aqui. Gente, para esse carro, coxins dessa marca aqui, já peguei vários com esse mesmo problema. E eu já passei por isso na minha oficina. Eu coloquei, deu problema e depois eu nunca mais coloquei. E aí, tem o outro aqui que nós não desmontamos ainda, mas a porca também está solta, nós já verificamos isso. Então a solução aqui é trocar esses dois. Mas eu quero aproveitar que a câmera está ligada, eu vou aproveitar para desmontar o resto aqui, para não ter corte no vídeo, tá? Ó, tiramos aqui, e eu quero aproveitar para verificar o amortecedor que eu não vi ainda, nem sei como tá, vou descobrir agora. Esse é um outro teste que nós fazemos, que não dá para fazer no carro. Você, com tudo isso montado lá, você não consegue sentir a resistência do amortecedor, se está com gás ou não, se ele tem folga radial ou axial. Então eu já vi aqui que a pressão dele está legal. Vou chegar até o meio dele, que é o local de trabalho, e vou verificar a folga. Não tem folga. Tá lindo. Agora eu vou pegar aqui e vou tentar a folga, eu testei a radial, folga lateral assim, ó, tá? Se chama radial. E agora eu vou testar aqui a folga axial. Deixa ele subir, em algum momento eu faço assim, ó, para ver se ele tem alguma folguinha. E não tem. Então, esse amortecedor aqui está zerado. Tenho certeza disso. Então aqui trocar o coxim, colocar um de marca top, de preferência original, que vai ficar zerado. Agora vamos desmontar o outro aqui e fazer o mesmo teste. Fala, Beto. Amigo, agora já desmontamos aqui, ó, o conjunto dos dois amortecedores. E testando aqui, eu já fiz os testes. Os amortecedores estão ótimos, perfeitos. Estão com a pressão boa, não tem folga, não tem vazamento, tá ok. Então aqui só os batentes mesmo. Batentes não, os coxins. Tem aquele lá, ó, que eu tinha mostrado pra você, todo se desmanchando, né? Não, tá, o que se desmanchou é esse aqui, ó. Esse aqui que desmanchou inteirinho. Esse daqui é a outra parte dele, ó. E esse outro aqui também, ó. Olha isso, cara. Os dois quebrados literalmente, porque essa pecinha aqui, ela deveria estar presa aqui. Ela não pode soltar assim, tá? Então, trocar esses dois coxins superiores e montar de volta lá, ok? Espero que você tenha gostado dessas dicas, desse procedimento que nós adotamos aqui. Se fizer sentido para você, deixa seu like. E se valeu mesmo, tem um valeu aqui embaixo, clica nele que eu vou ficar muito feliz. Fala, Beto! Aqui no Focus, estamos fazendo o alinhamento. Depois de ter feito todo aquele trabalho na suspensão, né, corrigindo todos aqueles problemas que nós encontramos, estamos fazendo o alinhamento. E olha só como é que estão aqui as rodas traseiras. Estão corretas. Agora, as rodas dianteiras. Toda essa tela refere-se só às rodas traseiras, tá? Agora, olha as rodas dianteiras. Completamente fora do alinhamento. Nós vamos ajustar e depois eu volto a mostrar. Olha aí, Beto. Deixa eu te mostrar agora o resultado do alinhamento aqui das rodas dianteiras. Olha aí que lindo, cara. Tudo verdinho, tudo certinho. É assim que tem que ser.
Show de bola.